Subi ontem à Montanha Blanca. Lembro-me de haver pensado enquanto subia: se caio e aqui me mata, acabou-se, não farei mais livros. Pilar. Pilar. Pilar, acerca-te aqui. Dime. Eu acabo de dizer uma coisa linda. Que eu tenho ideias para novelas. Sim. E tu tens ideias para a vida. Ai, que bonito. E eu não sei o que é o que é mais importante. Que tal? Não sei o que dizer-te, eu creio que é a vida. Hã? Ô, José! Vão começar a aparecer mortos, fotógrafos, jornalistas, câmaras. E como ninguém pensa que sou eu o assassino, enquanto houver um jornalista vivo, eu continuarei a matar. Deus, onde está? Antigamente dizia, a gente dizia, está no céu. Mas o céu não existe. Não há céu. Nascer, viver e morrer. E acabou. Quem quiser crer, crê e acabou-se. Morte. Cessação das funções vitais. O fim da vida. Ter estado e já não estar. Amar. Ter amor. Afeição. Devoção. Estimar. Pilar, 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 Pilar. José, José, José. Pilar, encontramos-nos noutro sítio.